muito suave. Para, ai, vai logo. Beijo, fecha o olho e beija. Beija coisa pior já. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende meu aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo super legal, que eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, porque vai ser uma brincadeira. Vai beijar quem aqui nesse negócio? Eita, Eli! Só que, na verdade, não somos nós que vamos decidir, tá? No caso, quem vai decidir hoje é a Alexa. Ah, olha, ela tá acendendo. Exatamente. A Alexa, galera, ela é Não conheço essa. Então tá, desliga, fica quietinha. Essa garotinha aqui, ela é um robô, entendeu? Que, cara, interage muito bem com as pessoas, entendeu? Ela sabe falar o horário, ela sabe falar qual que é o, sei lá, a temperatura do dia. Colocar alarme, a música. Colocar alarme, música. Ela faz pesquisa, ela faz muita coisa. E ela vai interagir com a gente hoje dessa maneira. Ó, a gente tem uma tabela aqui de 1 a 10, tá? E 1 é boca, 2 é orelha, 3 é pescoço. Cada número tem uma parte do corpo. Sim. E nós temos aqui também de 1 a 5. Cada um é uma pessoa. A gente vai fazer uma fila e a gente vai perguntar pra ela: Alexa, número de 1 a 10. Uma potência de 10 é igual a 1. É, tipo isso. Só que ela vai ter que falar, tipo, um número de 1 a 10. Exato. E aí ela vai escolher e a gente vai fazer o que ela mandar, entendeu? E aí, basicamente, é esse o vídeo, tá? Muito like nesse vídeo, galera, porque se tiver 100 mil likes, aí a gente vai colocar essa pessoa aqui pra escolher mais coisas. Por exemplo, quem cai na piscina. Ai, ai, ai. Quem come comida ruim, azeda. Quem come comida ruim, quantas coisas a gente come, né, de algum alimento. Bom. E basicamente é isso, tá? Ô, Pedro. Eu já sei por que você comprou a Alexa. Por quê? Porque agora todos da casa namoram, menos você. E aí quando a gente for sair pra jantar, você vai ter alguém pra conversar. É óbvio, né? Eu vou levar. Basta só ter uma tomada. Exatamente. Só basta você me ligar, Tessa. Eu vou pegar e colocar ela no lado assim e vou jantar com ela. Vou dar colherzinha na boca dela. Ah, dá beijinho nela. A Alexa pode escolher quem vai ganhar dinheiro. É isso. Bom, eu vou mostrar pra vocês, gente, como que a Alexa funciona, tá? Alexa, imita o Bob Esponja. É que no momento você tirou a essência dela aqui agora. Ah, entendi. Mas ligou ela por total, ela tá entendi. Pegando a internet. Ela tá voltando, deixa mas ela só. O tempo dela. Vamos lá, Alexa, imita o Bob Esponja. Patrick, vamos caçar águas vivas. Alexa, imita o Faustão. Ô louco, bicho. Esta grande fera. Ô louco, meu. Alexa, conta uma piada. Por que a formiga só tem 4 amigas? Porque se tivesse 5, seria 5 migas. Formiga. Nossa, muito boa. É melhor que vocês. Ela é muito boa. Ela é a melhor piadinha que vocês. É muito melhor. Ó, vamos fazer uma pergunta aqui. Alexa, quanto é 10 vezes 537? 10 vezes 537 é igual a 5.370. Ela é boa. Bom, então vamos lá. Agora eu vou fazer uma fila aqui. Faz uma fila aqui atrás de mim. Eu sou o número 4. E vamos lá, hein? Eu vou perguntar duas vezes. A primeira é a respeito aqui de quem eu vou beijar. Depois a parte do corpo, tá? Então, Alexa, escolha um número de 2 a 5. 4. 4. Sou eu. É Carol. Carolina. Agora vamos ver. Suvaco. Alexa, escolha um número de 1 a 10. 5. Barriga. Ai! Nossa, que susto, velho. Eu tinha visto aqui era pé. Ai, meu pé bonito. Não, mas enfim, né? Bom. E ela acabou de almoçar, viu? Tá, beleza. Então, aqui, ó. Aqui já serve como barriga, né? Então, vamos lá. Oi, ok. Beleza. Agora, vamos lá. A próxima, que no caso é a Laís. Vamos ver, Laís. Você tem que falar, escolha um número de 1 a 5. Alexa, choose a number 1 to 5. Ela fala errado aí. Por que que ela tem que inventar moda? Eu falo, escolha um número de 1 a 5, que ela quer falar em inglês. Nem sabe, vai. Alô,
Miguel, Alexa. Alexa, escolha o número de 1 a 5. A resposta para a sua pergunta pode ser o um valor numérico de 5. Nossa, a Alexa, ela realmente não gosta da Laís. Levada! Alexa, escolha um número de 1 a 5. 5. 5 é João! Ok. Chupaco. E agora vamos lá. Alexa, escolha um número de 1 a 10. Agora eu escolho 3. Ei! É agora é pescoço. Ei! Então vai aqui à frente, vamos lá. E calma aí. Vira aqui pra na câmera e vai. Ok! Na nuca. Ei, família! Ei! Bom, enfim. Galera, vamos lá, vamos continuar. Quem que é o próximo da fila? Pronta, preparada. Tá. Vamos lá então, vamos fazer o seguinte. Como a gente tem aqui 1 a 5, a gente vai colocar agora separado. A gente vai colocar numa lista as meninas de 1 a 3 e os meninos de 1 a 2, tá? Então, bora lá. Pra vocês entenderem melhor, a gente fez uma tabela aqui, ó. Então, quando for as meninas, vai ser 1 a 2 e quando for os meninos, 1 a 3, ok? Então, vamos lá para o Moscone, fala com a Alexa. Quer ver? Ó, vai ligar. Alexa, escolha um número de 1 a 2. 2. 2. 2 é João! Ei! Tá, ai, e agora? Feliz. Nossa, parece que eles ganharam um prêmio. Tá feliz. Mas vai, agora 1 a 10. 1 a 10. Alexa, escolha um número de 1 a 10. 2. Olha lá, tá no 2, ela gostou do 2. Ei! Orelha! Vira aqui. Tá, 1, 2, 3 e... Aê! Ah, tá, agora Joãozão, sua vez. De 1 a 3, né? Aí. Uhum. Alexa, escolha um número de 1 a 3. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico de 3. Também conhecido como 3. 3. É 3. Lais! Ai! Agora 1 a 10. Alexa, escolha um número... De 1 a 10. Hoje eu vou dizer 4. Pé! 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 Ah! Meu pé é suado! É o pé mais suado! Vai, sem tênis. E tá sem meia. Nossa, que nojo! É a fórmula secreta pro chulé. É a fórmula secreta pro chulé. Eu sabia que ia ter esse vídeo, eu já vim assim. Todo mundo sabe que é a fórmula pro chulé. E tá suado por do tênis. Ai, tá tão uma chuva ali, velho. Não tá pedindo. Essa é a fórmula pro chulé. Vai. Vai, agora. Deixa eu sujar bem. Vai lá. Não, eu vou sujar. Nossa, olha isso, né? O pé até tá até branco de tão suado. É mesmo, sabe quando suado? Fica preso assim? Vai. Do band-aid? Olha isso! Tem que beijar atrás. Vai, João, vai. Nossa senhora, vai. Isso vai. Não é? Vai, João, me dá uma vai, vai, vai. Agora. Assim, dói as pernas. 1, 2, 3 e isso. Não sei se vai. Ah, mano, ele beijou a pontinha do dedão. Não sei se vai. Fechou, vai. Gelado, senhor, vai. Fio aqui, né? Aqui, no pezão. E. Eu até limpo o gorro, limpo o cabelo suado. Vai, 1, 2, 3 e. Ah! Ah, é? Agora eu vejo o Moscone. Deixa eu chegar aqui. Beleza, maravilha. Agora vamos lá. Sou eu. A Carolzinha. Agora você vai falar de 1 a 2, tá? Então, vai. Alexa, escolha um número de 1 a 2. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico de 2. 2! João! É 2. Ei, eu não jogo, né? A Alexa, ela não me escolhe. Tá, e agora 1 a 10. Alexa, escolha um número de 1 a 10. Agora eu escolho 3. 3? O que que é? Pescoço, pescoço. Ah, eu, João, eu tava achando que sou eu aqui. Você quer trocar? Pescoço. Vai lá, então. Pescoço, Joãozão e... Ok, ok. E agora é a sua vez, amiga? Sou eu. Vamos dar licença aí. E... Alexa, escolha um número de 1 a 3. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico de 3. Também conhecida como 3, é 3. Laís! Laís, então vamos ver aqui agora.
pé, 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 pé. Vamos lá, velho. Tudo menos 4. Alexa, escolha o número de 1 a 10. Hoje vou dizer 4. Eu disse 1 a 10 e ela me manda 4 de novo. Ah, mas agora tem que pensar direito. Agora beija, beija. Ah, oi. Boa, Isaaca. A outra pega. Não, pega o outro. Suadinho. Não, vai suado. Não, vai. O suado. Vai ser. Bem suado. Ah, Pedro beijando os meus pés. Calma aí. Pedro beijando os meus pés. Um pezinho, ó. E ele vai ajoelhar, amiga. Caraca! Vai! Ó, não, você não faz isso. Você tá pagando todas as brincadeiras que você faz. Ô, mano, o que é aquilo ali? Caraca, ele é muito suave. Para, vai, vai logo. Beijo, fecha o olho e beija. Beija coisa pior já. Vai, amigo, te ajuda. Ah, amigo, você vê? Você vê? Você vê? Para, vai logo. Vocês sentem a pressão que tá... Alexa, escolha um número de 1 a 2. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico de 2, também conhecida como 2. João de novo. É, real. Alexa, escolha um número de 1 a 10. 1. 1. Eita! Que isso, gente? Alexa tá doida. Alô, bichinha! Alexa tá doida. Eu vou passar as ligações aqui. Nossa senhora, e agora? Alexa, e agora? E agora? E agora? E agora? Não, mas saiu. Eu acho que eu vou escolher o número então. Alexa manda. Alexa. Não, tem duas chances. Alexa manda, ela cobra. Desculpe, não tenho certeza. Ela tem certeza. Cara, não tem certeza. Vai, deixa eu escolher outro número então, de 1 a 10. Vai. Alexa, escolha um número de 1 a 10. 1. Eita! Levada! Ó. Então calma aí. Vamos fazer de 2 a 10. Então, calma aí. Ó, oh, gente. Já não, eu acho que já. Chega a vantagem, a gente tá com o dedo da prata! Pisa nele! Não ligo. Gente! Vai. Nossa, molhou! Olha isso! É a sujeira do seu chão. Penetra no tênis. É a sujeira do seu chão. Bom. Ai, mas tem que ser. Enfim, gente, eu acho que já tá bom, né? Já beijamos bastante coisa aí. Corre. Eu não fui selecionado nenhuma vez. Eu não fui. Não, não foi. Sempre foi você. Sim. Vai, Ana, deixa que o Pedro ia ser selecionado. Vai, fala o número aí. Alexa, escolha o número de 1 a 2. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico de 2, também conhecida como 2. Alexa, nunca eu ia jogar. Escolha o número de 1 a 2. A resposta para a sua pergunta pode ser o valor numérico. Alexa, Alexa, fala 1. Desculpe, você pode dizer isso de novo? Ela não vai escolher 1, então é isso, gente. Deixa muito like nesse vídeo, tá? Muito, muito, muito like. Não entendi. Caso você queira pedir para eu ajustar o volume, Alexa, diga a palavra por mim. Cala a boca! Imita o Eric Jacquin. Alexa! Nossa, ela vai imitar! Ele falou Alexa pra câmera. Você falou. Ele falou.
Bom, gente, então é isso, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o like. Deixa aí 100 mil joinhas, tá? Se inscreve no canal pra você não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. E fica ligado todos os dias, meio-dia, 2h7. Segue aqui. Segue. Beijo pra vocês. Valeu, falou e tchau! Não sai no vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Só vídeo massa, só vídeo top, clica aqui, é nóis.